que fazer quando o seu barco está navegando em alto mar? Essa escuridão tão forte que não deixa você enxergar. O medo te apavora, você não vê a hora de tudo isso terminar. Se no auge do percurso o mar revolto quer te naufragar, e essa tempestade forte que não deixa você avançar, você quer prosseguir, não pensa em desistir, na esperança de chegar. Não temas, o mestre está vindo aí. Não temas, ele não se esqueceu de ti. Não temas, ele pode acalmar esta tempestade e a fúria do mar. Chegou, o mestre te chama, vem pra viver o sobrenatural. Não temas, vem caminhar por sobre as águas, porque não existe nada que ele não possa fazer, pois ele tem todo o poder. Sua hora chegou, o mestre te chama, vem pra viver o sobrenatural. Não temas, vem caminhar por sobre as águas, porque não existe nada que ele não possa fazer, pois ele tem todo o poder. Quando ele fala, a tempestade e o mar tem que obedecer. Tem que obedecer. Se não sair do barco, não tem história pra contar. Não sair do barco, vai ficar tudo como está. Se não sair do barco, o sonho não vai se realizar. Vence esse medo e saia do barco, porque o segredo pra vitória não temas, vem caminhar por sobre as águas, porque não existe nada que ele não possa fazer, pois ele tem todo o poder. Sua hora chegou, o mestre te chama, vem pra viver o sobrenatural. Não temas, vem caminhar por sobre as águas, porque não existe nada que ele não possa fazer, pois ele tem todo o poder. Quando ele fala, a tempestade e o mar tem que obedecer. Tempestade e o mar tem que obedecer.